também. Tudo em paz, graças a Deus. Preparados para mais uma aula? Então, vamos lá, certo? Então, ó, nossa aula agora será de história. Nós vamos falar um pouquinho sobre a nossa aula passada, onde nós falamos sobre os meios de transportes, né? E a sua história. Então, quem aí em casa assistiu o vídeo sobre a evolução dos meios de transportes que a tia passou? Assistiram? Muito bem. Vocês viram que interessante? Vocês viram como eram os meios de transportes antigamente? Eles eram iguais ou eram diferentes dos meios de transporte de hoje em dia? Eram bem diferentes, né? E a bicicleta, minha gente? Eu fiquei abismada, né? Como a bicicleta ela era diferente. Vocês viram o tamanho que era a roda da bicicleta? Bem grande. Já pensou se aquela bicicleta fosse hoje em dia para a gente andar? Seria bem estranho, não seria? Mas, graças a Deus, né? Graças à inteligência do homem também, que os meios de transporte vieram se modernizando a cada dia, né? Como vocês viram, é a evolução dos meios de transporte, né? Como eles evoluíram, tá certo? Então, é a história dos meios de transporte, né, gente? Na aula passada, a tia falou para vocês sobre isso, que antigamente não existia meio de transporte. O homem, ele utilizava das suas próprias pernas para ir de um lugar para outro, né? Eles eram nômades. Nômades, quem lembra que eram nômades? Nômades são as pessoas que não têm moradia fixa. Elas vivem de um lugar para o outro. E antigamente as pessoas eram assim, certo? Então, como o homem ele não conseguia ir para locais muito distantes, então ele teve que criar alguma coisa, né, para que ele conseguisse, transportar ele para outros lugares. Então, foi aí que ele começou primeiro utilizando os animais, depois veio a invenção da roda e ele começou a construir carroças, né? Puxadas primeiro por ele, depois pelos animais, e cada vez mais o homem ele foi se modernizando e modernizando os seus meios de transporte. É tanto, né, que hoje em dia o homem já modernizou tanto os meios de transporte que ele já fez meios de transporte até que fizessem com que eles chegassem até a Lua, até a Marte, para explorar todo o nosso universo. Não é isso, gente? Nós vimos também na nossa aula passada que os meios de transporte eles se classificam em três tipos: terrestres, aéreos e aquáticos. Terrestres são aqueles que andam na terra, aquáticos são aqueles que andam nas águas e aéreo é aquele que anda no ar, né? E lembrando que o meio de transporte aquático ele se divide em dois tipos: os marítimos, que são aqueles que andam sobre as águas do mar, e o fluvial, que são aqueles que andam sobre as águas dos rios, né? Quem sabe me dizer aí um exemplo de meio de transporte terrestre? O ônibus, o carro, a moto, a bicicleta, né? E vários outros que existem. De aquático, que seja marítimo, a balsa, o navio, né? O submarino. De aquático que seja fluvial, os barcos, as jangadas, as canoas e etc. De meios de transporte aéreo, o avião, o balão, o helicóptero e etc. também, né, gente? Então, ó, agora, para a gente colocar em prática o que a gente revisou hoje e o que a gente já tem aprendido, peguem aí o caderninho para a gente fazer uma atividade. Vamos lá? Então, ó, pegaram os cadernos de história. Agora, coloquem aí, ó. Nome da escola, data, assunto, deixa uma linha, coloca o nome da atividade, aí deixa uma linha para começar. Número 1 está dizendo assim, o que são nômades? Então, você vai escrever aqui, o que são nômades? Que a tia já explicou, né? 2, numere a segunda coluna de acordo com a primeira. Olha o segundo aqui, como a tia colocou, ó, lembrando lá da aula de matemática com a letrinha A e o tracinho. Aí tem, primeiro parênteses,
Transporte fluvial. Aqui, ó, embaixo de transporte fluvial, você vai escrever transporte aéreo. Depois, gente, ó, tem que colocar os números, viu, ó? Lá no transporte fluvial vai ser 1, transporte aéreo 2, transporte terrestre 3 e transporte marítimo 4. Aí você vai fazer a relação. Charrete e carroça é o quê? É transporte fluvial, aéreo, terrestre ou marítimo? Aí você coloca o número. Navio e submarino é transporte o quê? Fluvial, aéreo, terrestre ou marítimo? Avião e helicóptero. Vai ser 1, 2, 3 ou 4? Canoa. Vai ser o quê? 1, 2, 3 ou 4? Caminhão e ônibus. Vai ser 1, fluvial. 2, transporte aéreo. 3, transporte terrestre. Ou 4, transporte marítimo. Deixa eu mandar e vai para a questão número 3. Leia as frases a seguir. Assinale C para as corretas e E para as erradas. Então, aqui, ó. A invenção da roda contribuiu para o ser humano construir os meios de transportes? Se for certo, você vai colocar a letrinha C aqui no parênteses. Se for errado, você coloca a letra E, tá certo? Deixa uma linha, aí vai para a próxima. A primeira embarcação construída pelos egípcios foi para atravessar o rio Amazonas. Será que foi para atravessar o rio Amazonas? Se tiver certo, você coloca o C aqui. Se tiver errado, coloca a letrinha E, tá certo? Deixa uma linha, aí vai para a próxima alternativa. O pedestre usa os pés como meio de transporte? Se for certo, você coloca a letra C. Se for errado, coloca a letrinha E. E a última alternativa é: a roda é considerada um dos grandes inventos da humanidade. Se for certo, você coloca a letrinha C. Se for errado, coloca a letra E. Aí deixa uma linha para ir para a quarta questão. Na questão número 4, está dizendo assim: no espaço abaixo, desenhe um meio de transporte antigo e um meio de transporte moderno. Então, você vai desenhar aí no seu caderninho um meio de transporte que seja antigo e um meio de transporte que seja moderno, tá certo? Então, meus amores, essa foi a nossa aula de hoje. Fiquem com Deus e um beijão. Tchau!